Fala galera, beleza? Estão vendo aqui, hoje eu tô sozinho e graças ao que tá acontecendo aí no mundo todo, né, cara, do Covid. Mas é pra falar um negócio bem legal, cara, um negócio bacana, que eu gostaria de estar com a galera toda aqui pra comemorar, mas infelizmente o Covid não tá deixando, né? Então a gente tem que ficar isolado, cada um no canto. Dar um rolezinho na encolha, né? Cada um aí indo devagarzinho, fazendo seu rolê. E porque a gente alcançou a marca incrível de 10 mil inscritos no canal, cara. Pô, 10 mil inscritos, velho. Num canal que começou há 2 anos e 2 meses atrás. E depois de 60 e tantos vídeos aí que a gente produziu, acabamos chegando nessa marca show, né? Pô, 10 mil loucos, cara, 10 mil Los Condes aí espalhado no Brasil, no mundo, Portugal, Espanha, Japão, Estados Unidos, Austrália, Fabão, cara, tem gente de tudo quanto é lugar e todo mundo assistindo a gente. Eu queria estar com o Junão aqui, mas, pô, infelizmente o Junão, nesse momento, por causa dessa doença, desse vírus, ele não pode de maneira alguma nem pensar em pegar essa gripe, porque na situação dele qualquer gripezinha é complicado, entendeu? Para a recuperação dele. E eu vim aqui sozinho, primeiro para agradecer a cada um desses mais de 10 mil malucos aí que fica seguindo a gente, que fica assistindo o que a gente faz aí, meu nome, do Junão, de todo mundo, cara, o tanto de amigo que a gente fez e tá fazendo durante essa jornada aí que a gente faz, e onde a gente vai, e as pessoas que a gente conhece, cara, é muito louco, muito louco, né? E muito gratificante, porque é o que a gente consegue de mais bacana. Um tempo atrás, o Rafa Gambim, do Moto Irmandade, o idealizador da Força Custom, um movimento que une vários canais de vários motovloggers do Brasil inteiro, ele veio para São Paulo e a gente resolveu fazer um encontro da Força Custom e o pessoal quis vir conhecer a igrejinha onde a gente grava. Pouca moto, daqui a pouco vai chegar mais. Vamos ter que levar o Gambim na igrejinha. Pensa só. Gambim vai pra igrejinha. Gambim vai pra... Eu quase fui atropelado. Gambim vai pra igrejinha conhecer. E nós vamos... invadimos o posto aqui, né? Mãe, vamos ver se esperar já juntar mais a galera. E vamos embora pra igrejinha, né? Tem pouca moto já, né, cara? Só tem um pouco de moto aí. Você tá ligado que a Vulcan é a custom mais vendida do Brasil, né? Tô sabendo, a custom mais vendida do Brasil é a Vulcan. E olha, eu vou falar, eu já tive outras, tanto japonesa quanto americana, e eu tô muito feliz com a moto. A moto é, é incrível. E eu vi ele andando na estrada, andar bem ainda, viu, cara? Puta vida, cara. Então aguardem, já já vou fazer um test ride de Vulcan. Aí sim. Nós, velho. E ó, só chegou essa galerinha aqui pra ver o Junão agora, velho. Só chegou essa galerinha agora. Pode escolher, ou você vai com nós ou todo mundo vai almoçar aqui. E ó, cerveja, hein? Tomar cerveja. Então você escolhe. Cara, muita gente que virou irmão nosso, assim, e a gente, só, né, pra deixar claro mais uma vez, a gente não é motoclube, não é motogrupo, não é nada, cara. A gente... é a galera que gosta de andar e gosta de curtir e cada dia tá aumentando mais. E isso aí tá dando uma alegria monstra pra gente, monstra. Viemos aqui dar um salve aqui pro Junão. Pai, domingão começar melhor, né, Junão? Vamos fazer esse domingo ficar bom, né, cara? Olha a turma toda aí, cara. Fechamos a rua. Acabamos com a rua, Junão. Pô, veio uma galeraça monstra. E aí não deu outra, né?
Então, pô, aproveitamos, é um negócio que a gente vai colocar aí, já que foi muito bacana. Conheci o Los Condes, obviamente, pelo YouTube, e sempre me identifiquei com os vídeos, os rolês, a amizade, o companheirismo. Los Condes para nós significa amizade, companheirismo. Me vi no meio daquele grupo, na estrada, olhava para frente, olhava para trás, e eu via liberdade, eu via alegria, eu via respeito. Eu, desde o início, quando comecei a acompanhar o canal, eu já gostei da vibe do pessoal. Aí o vídeo que me chamou a atenção foi quando o Flávio falou bem assim, que não importa a moto que você tenha, não importa se você é experiente ou inexperiente, se você pode ter a melhor máquina ou não, o que importa é fazer o rolê. Sem chefe, sem regras. É um grupo seleto de pessoas escolhidas a dedo? Não. É um grupo, é uma seleção natural de pessoas que curtem apenas uma única coisa: andar de motocicleta. Então aquele bate-papo descontraído, sem ver muito que moto que é, o que marca que é. Na minha concepção, Los Condes é uma filosofia. Uma filosofia que me remeteu aos anos 70, quando comecei a andar de moto. Uma paixão que envolve todos nós. É uma filosofia de alegria, amizade e respeito. Cara, você chega num rolê, mesmo sem conhecer muita gente, e se sente em casa, conversa com todo mundo durante horas, e cara, é muito legal isso, muito legal mesmo. Isso daqui, ó, fuck the rules, é seja você mesmo, faça a mudança. Los Condes para mim é uma irmandade, é um grupo de amigos, é um grupo de amantes pelo motociclismo e pessoas do bem. Foi muito bom conhecer vocês, deu uma melhorada na minha vida, fiquei mais alegre. Que me ajudaram a sair da minha depressão, foram os vídeos do Los Condes. O que eu mais prezo nas pessoas são a humildade. Então, todos até hoje, dos Los Condes que eu conheci, as pessoas são muito humildes. Sem frescura. Uma grande família de homens e mulheres que compartilham uma grande paixão, que são as nossas motos. Porque é um papo saudável, sempre dando a opinião sincera sobre as motos que eles testavam na época. Eu sigo Los Condes, nós seguimos Los Condes. E você, siga Los Condes também. Um salve muito especial para um irmão nosso, que é o Paulo Simeonato, que por questões inúmeras acabou tendo que se afastar, porque, poxa, está trabalhando em São Paulo, está com uma vida forte lá em São Paulo, trabalhando na concessionária Gabriela de São Paulo. E em contrapartida a gente conseguiu um monte de gente, mas assim, o Paulo é um cara que está sempre aqui com a gente, aqui no coração, não está fisicamente, porque ele tem o corre dele, tem a vida dele para tocar. Mas os parceiros nossos, motovloggers aí do Brasil todo, que é os malucão que bota a câmera no capacete, sai com a moto e sai, cara, falando pra caramba e mostrando um monte de lugar, viajando o mundo, cara, Brasil inteiro, o pessoal do Brasil inteiro e do mundo sai rodando aí e bota o capacete, velho, e solta o verbo. Eu acho muito louco isso aí, porque o cara tem que ter uma conexão, né? Moto, cabeça, boca, câmera, é um negócio monstro. Conheci vocês a 10 mil quilômetros de distância, por conta dessa igrejinha, você e o nosso camarada Junão. E hoje eu tô aqui com a filhona, já pude estar com a família inteira. Ah, isso filho, realmente é uma família. Oh, valeu, Alex, valeu, velho, valeu. Pô, gente, a gente tá passando um momento esquisitão, né? No mundo, né? No mundo.
E uma coisa que eu sempre tento passar e falar pra galera, e por mais difícil que seja, porque eu também sou uma pessoa profissionalmente que você tô sendo muito prejudicado com toda essa situação, é, galera, foca no positivo. Foca no positivo, gente. Tempestade vai passar, a gente vai abrir, o mundo vai mudar e a gente vai continuar tocando a vida. Então, meu, temos que ficar em casa, quieto, essas coisas todas, e tá mudando um monte de coisa, vai mudar a economia, vai mudar tudo, mas ligação direta com o homem lá em cima, pensamento positivo, gente. Vamos ter fé que vai tudo mudar. Bom, eu conheci a galera do Los Condes através do vídeo do Junão, que me pegou completamente aí, não vou dizer de surpresa, mas foi algo transformador, assim. Você assiste o vídeo e você recobra algumas coisas que a gente vive escutando, né, de valores, a vida, as amizades e toda a verdade que foi passada naquele vídeo ali do Junão, da Samara, o Flávio e a galera toda preocupada em ajudar um amigo a voltar para a estrada, é exatamente o tipo de pessoa que eu quero ter do lado. E aí, sem querer, no meu grupo de WhatsApp tinha um grande amigo da galera, que era o Cristiano, e me levou para conhecer o Junão, preparou um churrasco para receber a galera, a gente foi numa turma, e foi sensacional, e até hoje estou nessa galera e não quero sair nunca mais. São amigos verdadeiros que fazem bem para a gente e fazem bem para todos. Então continue assim sempre e siga Los Condes. Tamo junto. Outro dia no Marco Cabeça com o Ivan do canal Freia da Curva, cara, quem não se inscreveu ainda no canal do Ivan, vai lá, se inscreve, que o cara é gente boa pra caramba, cabeça também, né? Eles fizeram uma live e até falando do mercado em geral. E eu acabei tendo uma ideia, e eu vou dar um salve primeiro pra, pô, essa galera corajosa que vive no universo custom, que normalmente são oficinas, maioria oficinas pequenas, lojas pequenas, boutiques pequenas, que estão aí na luta para trabalhar. Então, quer dizer, o pessoal já está sentindo também a dificuldade da crise que está passando agora. Então, gente, mesmo eu digo isso, mas vale para o barbeiro, para o cabeleireiro, para o açougueiro, para o mercadinho. Vamos fortalecer o local, vamos dar força para o local, porque os grandes e os bancos estão de boa, velho. Esses caras não tem problema, não. Então, vamos dar apoio para o local. Isso aí, já vai o meu salve para Marina da MC Alforges, para Steph da Dark Rose, para, cara, uma galera monstra aí que tem negócios pequenos e sobrevive do dia a dia mesmo. Então, quer dizer, se um mês eles não conseguem faturar, não conseguem vender, no mês seguinte eles já estão na roça. Oficinas, customizadores pequenos, cara, os caras dependem do dia a dia para ganhar grana. Então, se tiver que fazer, tiver que gastar, pô, se puder ajudar o pequeno, vai ser melhor para todo mundo, cara. Então, porque para todo mundo conseguir se manter. Estamos aí com 10 mil, aí vai meu recado de puro agradecimento para todo mundo, cara, de, poxa, tanta gente bacana que a gente encontra por aí, tanta alma boa, cara, e que a moto, na verdade, é só uma interface para essas pessoas do bem se conhecerem, se unirem e fazer muita amizade por. Então, a vantagem da moto é essa vantagem de você poder ter a possibilidade de encontrar com pessoas bacanas e poder se unir a elas. Tem ruim? Tem, cara. Mas e aí? Quando você encontrar uma pessoa ruim, sai, desvia do caminho e vai embora, que nem um buraco. Olhou o buraco, sai fora dele e segue a vida, cara. Mas a maioria é gente boa, cara. Então, um salve pra todo mundo. Mais um agradecimento aí, que a gente tá na meta de chegar no 30 mil, fizemos 10 mil, foi o maior suador, cara, mas a gente acha que chega nos 30 mil, que é um número bacana pra gente. E aproveitando, né, em falar fortalecer pequeno, aqui, ó, bonezão Los Condes, moletom nosso aqui, louco, e camiseta, dá uma visitadinha no nosso site lá, loscondes.com.br, baixa o aplicativo, que tem um aplicativo muito legal, que onde já
depois que passar essa poeira toda, a gente vai organizar rolê, evento, quem tiver evento para mandar, manda pra gente pro nosso e-mail. Mas, pô, visita o site tá bacana, baixa o app, entra no aplicativo, se torne um membro lá. Se tornando um membro, a gente vai ter um contato direto, que é um canal direto pra gente poder trocar ideia, inclusive para ajudar pessoal que quer vender alguma coisa, que tem algum serviço e quer deixar lá, cara, é sem custo, meu. Então, pô, você tem uma oficina, você tem um cabeleireiro, tatu, meu, entra lá no grupo, se inscreve no site, coloca lá, puta, tá lá à disposição, cara, pra todo mundo, porque é uma maneira de todo mundo se ajudar, e a gente tá aqui pra ajudar. E quem puder comprar alguma coisinha, família agradece, ainda mais porque agora só por aqui mesmo, velho, porque o negócio tá feio, vamos ver se daqui a pouco volta ao normal. Agradecendo cada um de vocês, cara, vocês são pi, né? Vocês são pi. Muito obrigado pra todos, muito bacana, cara, a gente tá felizão mesmo. Pô, é muito legal a gente ver essa galera se juntando e aumentando e todo mundo querendo conversar. A gente fica feliz pra caramba com isso. E da minha parte, da parte do Junão, meu parça, que tá de castigo, cara, infelizmente, a gente só agradece a todos vocês, cara. Todos vocês de coração, meu. Tá difícil pra todo mundo. Não vai passar rápido. Vai dar uma mudança braba. Mas a gente vai passar, porque a gente é foda, cara. Eu digo a gente, somos todos nós, porque a gente é fodido, velho. A gente vai passar por essa e vamos dar lição em todo mundo, porque a gente é foda, cara. Entendeu? Cada dia uma vez, vamos vivendo um dia de cada vez e vamos pensando, jogar pra filosofia de vida nossa a mesma coisa que a gente faz na moto, cara. A gente, quando entra na curva, a gente já olha a saída dela. E é a mesma coisa agora. A gente tá entrando num momento ruim, mas já estamos olhando a saída, cara. Porque a gente vai sair, entendeu? E é isso aí. Beleza, galera? Valeu, meu. Muito obrigado aqui de coração. O Leitorzão louco. Valeu. Siga Los Condes. Números sem alma são só números. Superficialidade apenas. Aqui não. No Los Condes, o que importa é a alma. O que importa é o espírito, a amizade e o sorrisão na cara. O sistema é bruto, mas com o espírito de família e de união. Tem zoeira? Tem. Mas o respeito sempre está acima de tudo. Porque ser o que os outros querem é fácil. Manter-se sendo o que você não é, só vendendo sua honra. E honra não se vende. Honra não se compra. Honra você tem e a mantém. Siga o Los Condes porque aqui não tem personagem. Não tem estrelinha. A galera aqui tem personalidade e liberdade de escolher o seu caminho. O lema que carrego comigo combina bem com Los Condes. Felicidade no rosto e o coração de uma alma livre. E siga Los Condes. Siga Los Condes. Eu sigo os caras não é porque é legal, a marca é bonita, o nome soa bem, etc. Não, cara. Esses caras poderiam fazer qualquer outra marca, qualquer outro nome, mas a honra e o caráter deles permaneceriam o mesmo. E siga Los Condes. É a galera do bem. Então é aqui pro vazão ficar parando de pegar seu pé. Que gente frio comigo, rapaz. Mas eu amo todos vocês. Los Condes pra gente é uma família. Com certeza. Siga Los Condes. A minha família mora longe, então acabei agregando uma família nova. Uma família muito top, chamada Los Condes. Cada um sabe da sua dificuldade.
Mas o da hora é a gente juntar força e a gente rodar junto. Fuck the Rose.